batidores da Inform Beleza, Lilia Polêmica do Facebook. Boa noite, Inform Beleza. Tudo bem? É verdade que você é polêmica no Facebook e no YouTube? Mais ou menos. Tem quanto de metro de altura? 175, por aí. Você daqui do Corno me faria, né? Colocou. Arrasando tudo. Esse estilo aí, Black, a legunda do pedaço. Cheirando o que, Aleitinho, né? Quantos anos tem? Cheirando o quê? Ah, que delícia! Valeu, suba aí, suba aí, moleque, lá no carro, gosta bem, quando eu sair, dança um pouco aí. Adoro. Dança um pouco aí, dança um pouco aí. Me ensina aí, por beleza, como é? Chega mais junto dela. Beija o chão com a tcheca, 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 Ave Maria! Oi, beija o chão com a tcheca, prepara novinha, prepara, desce, desce, vem, desce!